navegar para Nossa Senhora da Graça, Santuário. Comecei computador. Eu, de 3 em 3 dias eu ia para uma assistência técnica, porque eu apagava. Está fechado, Nossa Senhora das Graças. Cada celular que a gente pega tem uma função. É diferente do outro. Quando faz de um lado, a gente pensa que a gente lá acostumado com um lado, é quando o outro está aqui do outro. Faz anos que eu tenho Asus. Agora eu passei para esse Samsung. Eu já tive Motorola. Mas até o Samsung é diferente, que o meu era o Samsung. E esse aqui, a função do botãozinho aqui de um lado só. Um de cada lado. Cada um é um modelo? É. Não deu uma bobagem de nada, né? Pra mudar. Você quer tirar foto? Tá na foto. Você quer tirar foto ou quer filmar? Ela quer, foto do... Ela quer virar. Ah, virar? Poxa, de um só tem dois. É. Então. Ela é dividida na nuvem. Aqui, ó. Ela vai filmar. Calma, não vou. Aí, ó. Acho que aí tá bom. Me deu o meu? E com o melhor atendimento que você já conhece.